perspectiva é que o Brasil invista 1 trilhão e 30 bilhões de reais entre 2018 e 2021. Isso dá uma média de cerca de 257 bilhões por ano, média maior do que o que foi investido no ano de 2017. O crescimento do investimento seria de 1,9% ao ano. Entre os principais segmentos liderando esse crescimento estão petróleo e gás e siderurgia. Um destaque para o setor de petróleo e gás, que com a abertura do pré-sal, com uma série de medidas que foram tomadas de redução de exigência de conteúdo local, facilitação dos leilões, está deslanchando muito bem. O setor siderúrgico está se recuperando de uma fase longa de investimento baixo. A indústria química tem se desenvolvido muito no Brasil, principalmente com a nacionalização do setor farmacêutico. Há uma expansão muito grande de empresas nacionais no setor farmacêutico. São os principais. Aí o complexo eletrônico acompanha o desenvolvimento das novas tecnologias e o crescimento da demanda por esses gadgets todos, que a gente não vive mais sem eles. O presidente do BNDES também afirmou que não faltam recursos para investimento no Brasil. O que falta são incentivos para que o setor privado invista com mais segurança. Hoje, o desenvolvimento da infraestrutura não depende, não está limitado pela falta de recursos. O desenvolvimento da infraestrutura, o investimento da infraestrutura no Brasil hoje está limitado pela nossa capacidade de desenvolver os projetos, de desenvolver um marco regulatório eficiente e levar os projetos para leilão. Tanto é assim que os leilões que têm sido feitos tiveram grande sucesso.